Olá, Enzos e Valentinas, Miguéis e Helenas. Assim como foi prometido, hoje traremos o vídeo de polêmicas do mundo da moda. Já tivemos uma prévia dessa série com o vídeo sobre a família Gucci, que inclusive inspirou o filme, né? Que a Lady Gaga é a Patrícia. E ela inclusive fala que recebeu o espírito da Patrícia, sendo que a Patrícia nem morreu. Hoje falaremos de outra marca italiana, dessa vez Dolce e Gabbana. Eu confesso, inclusive, que eu estou levemente obcecado pelas fotos que Keke Darche apareceu usando um vestido roxo bem na vibe de Bridgerton. E eu sei que a Keke é fã de Bridgerton, tá? Meu Deus! Que mulher deslumbrante! Inclusive, houve mais uma vez o encontro de Keke Darche e Anitta, de Honório Gurgel. E aí elas estavam lá conversando, a Anitta na companhia do seu boyzão, que é o Simone Suzina. Aí você pensa, ai, Dolce & Gabbana, né? Ela é tão do bem, ela é tão galera. Nha-uá! Dolce & Gabbana está longe de ser santa. E digo mais. Ele não é inocente. Portanto, eu, o maior expositor de podres daqui do YouTube e região, vim bater na porta dela. Toque, toque, toque. Dolce & Gabbana, deixa eu entrar. Quem sou eu? Muito prazer, eu sou o Breno Moreiru, o seu sommelier de tretas gringas. Que sou arroba Breno Moreiru em todas as redes sociais importantes. Procure lá o meu arroba, arroba Breno Moreiru, que você vai se tornar um cristal. Por quê? Porque essas redes fazem parte de um ecossistema. E é com o seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. A marca, que é italiana, ela foi fundada lá em 1982, por aqueles que dão seu nome, Domenico Dolce e Stefano Gabbana. O Domenico é o careca, o Stefano é o que tem o cabelo. E assim foi para se tornar uma das marcas de luxo mais importantes do mundo. Inclusive, um detalhe importante, né, que aqui não existe um vídeo que não tenha uma fofoca. Eles foram casados por 20 anos, viu? Só que em 2005, eles vieram a público dizer que eles iam seguir caminhos diferentes. E aí terminaram amigavelmente e, inclusive, se dão bem, até porque tem uma marca para comandar, né? E até o momento os dois estão juntos nessa. É importante dizer que nesse relacionamento de 20 anos também é tempo suficiente para reunir muitas polêmicas. E é o que a gente vai ver aqui hoje. Eu até tava pesquisando mais sobre a história deles. Eles começaram a namorar bem ali nos anos 80, mais ou menos. Só que eles só deixaram público depois de muito tempo. Que acho que foi o quê? 97, 99? Eu sei que passou assim... 3 anos eles terminaram, só que veio a público em 2005, então foi isso mesmo. 99 eles assumiram, 2002 terminaram, mas só a público veio em 2005, se eu chequei as minhas datas corretamente. A primeira polêmica a gente vai começar lá em 2006, que era um ano assim de muito Black Eyed Peas, muito Beyoncé, mas também ideia errada dos DG, dos Dolce & Gabbana. Isso porque fizeram uma campanha que foi censurada no Reino Unido porque romantizava violência. Se a gente for analisar a imagem aqui, eles acharam que era legal colocar uma mulher nua, só com uma perucona e um botão, no meio de uns homens que parecem ser soldados, enquanto um tá estirado no chão, que parece que foi assassinado. Tem até um rebaixamento feminino, né? A criatividade deles pra campanha a gente vê que é zero. É pensar assim, o que que a gente pode usar de bem preconceituoso pra fazer uma campanha? Detalhe, viu? É todo mundo magro, é todo mundo branco. E as mulheres é sempre mostrando o corpo. Os homens também, né? Por exemplo, lá em 2007 tinha uma campanha também violenta. Só que dessa vez riscava a linha do estupro. E pior, era coletivo. Porque tinha 4 homens em volta dela. Gente, eu não consigo manter a compostura porque assim, é tão absurdo que eu só consigo pensar quem que deixou isso passar, sabe? Tipo assim, ver uma campanha dessa, que tem modelo envolvido, tem fotógrafo, tem assistente de produção, diretor criativo, ninguém pra falar olha,
está um pouco estranho, entendeu? Tá parecendo uma coisa que não deveria aparecer. Sem se contar que em 2010, além de muitas polêmicas com ensaios, eles também tiveram uma fraude fiscal. E isso porque nos anos anteriores a 2010 teve uma crise econômica na Europa. E aí a Itália resolveu investigar mais de perto como que estava o funcionamento do pagamento dos impostos pelas empresas. A famosa malha fina. E quem caiu nela? A DG. Eles foram processados por fraude fiscal no valor de 1,4 bilhão de dólares. É muito. Mas é muito dinheiro. Dá fácil mais de 6 bilhões de reais. Só pra você ter uma ideia. O pior de tudo é que eu preciso ler essa parte porque assim... Eles ainda foram acusados de terem criado uma empresa batizada de Gado, que é Gá de Gabbana e Do de Dolce. Então eles só juntaram as primeiras sílabas dos sobrenomes dos estilistas lá em Luxemburgo, que é conhecido como paraíso fiscal, entre 2004 e 2005. E aí essa manobrita deles permitiu que todos os lucros da marca do grupo Dolce & Gabbana escapassem das garras do imposto italiano. E aí, no ano fiscal de 2011 e 2012, o grupo faturou 1 bilhão de euros. E detalhe, eles foram condenados à prisão. Em junho de 2013, a sentença saiu e a pena era de 1 ano e 8 meses de xilindró. Cadeia neles! E aí teve um momento de apelação. Tô usando um termo do jurídico, quem é advogado vai entender mais, mas é como se o advogado deles tentasse reduzir a pena. E conseguiu. A pena foi reduzida para 8 meses. Mas você acha que esses dois bilionários iam ficar atrás das grades? Não vai não, amor. 4 meses depois, em outubro, o Tribunal de Cassação anulou a condenação e o caso foi encerrado. Desumano, né? Os homens escapam do imposto, fazem uma empresa de fachada, o país investiga e eles ainda conseguem se safar. Ser rico é bom demais, né? E aí, em 2015, lembrando que são dois viados que a gente tá falando aqui, eles vieram com a polêmica do criança sintética. Do quê? Oh. Em 2015, o Domenico Dolce deu uma declaração que revoltou muita gente. Ele disse que casais gays que usam fertilização ou barriga de aluguel criam crianças artificiais. Será que ele tem espelho em casa? Abre aspas. Você nasce e tem um pai e uma mãe. Ou pelo menos deveria ser assim. E é por isso que não acredito em crianças criadas pela química. O Elton John, que também tem filhos, claro que apresentou suas críticas a essa declaração inútil, suja e desnecessária. E muitos outros famosos também deram sua voz, como por exemplo, Madonna. E aí veio o pedido de desculpas. A única diferença aqui é que eles não estavam usando roupa branca e sim roupa preta. Eles apareceram numa entrevista exclusiva para a CNN, tentando amenizar a situação. Ele disse que essa opinião dele sobre fertilização in vitro partiu de crenças pessoais, que ele vem de uma tradicional família da Sicília, que é uma região ao sul da Itália. Então quer dizer que todo mundo da Sicília tem a mente desse tamanho, assim como a sua, Domênico? Abre aspas. Eu acredito na tradição da família. Mona, você é viado. Já começou errado, então. É impossível mudar minha cultura por alguma coisa diferente. Este sou eu. Eu respeito o mundo, todas as culturas. Não respeita, não. Não respeita não, meu amor. E aí, em 2016, a marca achou que seria legal dar o nome de uma sandália de sandália slave, que traduzindo para o português é sandália escrava. Oi? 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 Em 2017, o irmão da Miley Cyrus participou pela primeira vez de um desfile da DG. A Miley foi, deu os parabéns pro irmão, né, parabenizando ele, mas, sempre tem um mas. Dessa vez, ela falou que, infelizmente, é porque era pra essa marca em específico.
Até porque ela não apoia a marca. Só que no print a gente vê que uma pessoa em específico deixou um comentário lá. E essa pessoa é o Stefano Gabbana, comentando: ignorante! E 3 pontos de exclamação. Depois ele foi pros stories dele e colocou assim: peido de Malibu. Disponível na loja Dolce & Gabbana online. A nova fragrância Dolce & Gabbana. E aí ele respondeu que o Brazen nunca mais pisaria numa passarela da Dolce & Gabbana. E assim, o italiano, ele fala o inglês à maneira dele. Aí ele colocou assim: olha, pelo seu comentário estúpido, nunca mais trabalhar com ele, seu irmão e corações. E aí ele repostou o que a Miley colocou, escrevendo assim na legenda: nós somos italianos e não ligamos para a política, e muito menos a política americana. Fazemos vestidos, e se você acha que está fazendo política com um simples post, é pura ignorância. Não precisamos dos seus posts ou comentários. Então, da próxima vez, apenas ignore a gente. E lá no Super Bowl de 2017, a Lady Gaga estava se apresentando. E quem você acha que abriu a boca para criticar a Gaga, se não o Stefano? Ele falou do corpo dela. Graças a Deus que não temos um print do comentário que ele fez em relação ao corpo da Gaga. Mas no dia seguinte, ele apareceu para se retratar sobre o que havia dito no dia anterior. E a Lady Gaga também foi muito esperta e deu o pronunciamento dela, mas indiretamente. Sem dar ibope para esse escroto. Inclusive, o que ele falou sobre o negócio da Gaga foi o seguinte: eu sei que é estranho, mas finalmente algo que é real e não retocado pelo Photoshop. A verdade, a realidade. Ontem eu critiquei isso, mas pensei sobre o assunto e eu estava errado. Aí a Gaga apareceu e comentou assim: eu ouvi dizer que o meu corpo foi um assunto ontem. Então eu queria apenas dizer que eu sou muito orgulhosa do corpo que eu tenho. Gente, a mulher com a bacia podre. Mas podre que farofa, e o homem comentando do corpo dela, coitada. Nossa senhora, a mulher tem que agradecer o corpo que tem depois de tanto sofrimento que ela passou. Não importa quem você é ou o que você faça, eu poderia dar 1000 razões para dizer por que você não precisa falar de nada ou de ninguém para ser bem sucedido. Seja você e sempre você. Isso é coisa dos vencedores. Obrigado por todos que me apoiam, amo muito vocês. Nossa, o fashion, né? Mas assim, também foi águas passadas. Eu não sei qual foi o acordo, mas no ano seguinte, em 2018, a Lady Gaga tava lá usando um vestido da Dolce & Gabbana e ninguém nem lembrando. Claro que pode ter ali uma coisa de italiano se entendendo à sua maneira, né? Porque, não sei se você sabe, mas a Lady Gaga é uma garota italiana de Nova York. Well, I'm a New York Italian. I'm just a Italian girl from New York. But I'm an Italian girl from New York. It's just an Italian girl from New York. The young Italian American girl from New York. Is that I'm Italian and from New York? E já que estamos falando de corpo e etc, eu acho que a coisa da gordofobia é uma coisa que eles gostam de criticar o povo da Dolce & Gabbana. Por quê? Lá também, em 2017, saiu uma linha de tênis para a temporada de outono e inverno ainda daquele ano. Aí, o que chamou a atenção era: tinha um monte de texto escrito, uns desenhos no tênis. Uma das frases era: eu sou magra e maravilhosa. Claro que o povo caiu em cima, né? Porque isso é descaradamente gordofobia. E aí, quem você acha que abriu a boca pra piorar a situação? E por que o Stefano? O Domênico não é querendo passar pano, mas o Domênico, pelo menos, acho que ele pensa mais antes de falar. O Stefano bosteja e depois tenta recolher todas as bostas que ele soltou pela boca. Quando a idiotice distorce a realidade. Inacreditável. Da próxima vez, vamos escrever: amo ser gorda e cheia de colesterol. Para todos os haters, muito obrigado. Recebemos 20% mais pedidos por esses sapatos depois dos seus comentários. Amo vocês. Eu sou magro e maravilhoso. Mona, você é maluca? Com todo respeito. Não?
Por favor, eles não se cansam. Dessa vez, a vítima foi a nossa querida cabeçudinha Selena Gomez. Nossa, gente. Eles não sabem no vespeiro que mexer. Você vai perceber que parece que eles não aprendem com os erros, né? Cada vez que abre a boca é pra piorar o que eles já haviam feito anteriormente. Em 2018, num post sobre vestidos vermelhos que Selena estava usando, o Stefano achou que seria ok ele comentar: nossa, mas ela é tão feia. E o Diet Prada foi lá e repostou isso. Mal sabia o Stefano que ele estava lidando com uma das fanbases mais perigosas da internet. E aí ele recebeu uma chuva, mas uma chuva do Selenator. Aí ele foi e postou no Instagram dele assim: o que fazer com a sua opinião? Desdobre, mole essa opinião, enfino, toba. Entendeu? Devo continuar? Acho que não. E a Selena, muito esperta, fada acima do bem e do mal, ela não se pronunciou diretamente, mas casualmente ela apareceu com uma presilha de cabelo que estava escrito ugly com muito brilho. Parecia de strass, sabe? Eu amei. E o mais legal é que, assim, se a gente for analisar o Stefano, o que, que esse feio se acha no direito de falar que os outros são feios? Que eu faço isso aqui no canal, mas eu sei que eu sou bonito. E aí, em 2018, a Dolce & Gabbana estava se preparando para realizar um desfile, mas era um desfilão lá em Xangai, na China. Shanghai, trouxe a pronúncia correta. E aí o nome, né, já dizia tudo, realmente se chamava The Great Show, o grandioso show. E teria mais de 300 looks e 140 modelos na passarela, além de 1.400 convidados para comparecer a esse evento. E você vê que, assim, pela montagem da estrutura, era uma coisa gigantesca. Só que não foi bem assim. Eles soltaram, 4 dias antes do desfile, uma campanha extremamente xenofóbica. A campanha tinha uma modelo asiática com 2 chopsticks, que é o hashi, tentando comer pizza, macarrão, cannoli, e eram uns pratos de tamanho muito absurdo. No vídeo do cannoli, até incomoda de assistir, sabe? Porque, assim, fica um subtom. O vídeo é narrado em mandarim, mas tem legendas em inglês. Então dá pra entender que o subtom é: nossa, mas você não tá conseguindo pegar o cannoli com os palitinhos? Será que o cannoli é grande demais pra você comer sozinha? Será que você não devia achar outro jeito? Ah, então pega com recheio. E aí começou a fazer gracinha com o jeito que os chineses pronunciam palavras que não são de sua língua. A menina fica desconfortável tentando comer aquela comida. Qual que era o intuito de fazer piada usando símbolos tradicionais de seus clientes e futuros clientes? É fã ou é hater do Dolce & Gabbana? Claro que eles foram acusados de xenofobia e depreciação cultural pela internet afora. Aí a marca foi e tirou os vídeos de circulação. Uma gestão de crise básica, né? Qualquer um faria isso no lugar deles. E o pior é que o desfile, que tinha uma estrutura enorme, foi cancelado horas antes do horário que estava previsto para acontecer. Além disso, subiram a hashtag boicote Dolce. E aí a gente vê fotos de quando eles estavam tendo que desmontar tudo que estava preparado para o desfile. Até a pobre da modelo foi atacada. O nome dela é Zoye. E aí, 2 meses depois, ela pediu desculpa por ter participado da campanha e disse que foi bastante atacada após o vídeo. Pior, até os familiares dela foram ameaçados. Aí depois ela botou a mão na consciência e viu que realmente estava errado e que o papel dela era muito importante para a cultura chinesa. Afinal, ela é praticamente uma porta-voz de toda a tradição e cultura do país dela no mundo da moda. Ela não é modelo. E aí ela fala que ela aprendeu, enxergou os erros e quer seguir em frente. Mas não termina por aí. Uma modelo chinesa resolveu ir na DM do Stefano Gabbana
Ela que é a Micaela Tranova. E aí ela foi tirar satisfação. Os prints vazaram. E o conteúdo era muito mais podre que o vídeo. Se é que podia ser mais podre do que aquilo. Eu vou ler aqui alguns trechos do que o Stefano responde pra ela. Abre aspas. Se os chineses se ofenderam com a piada do palitinho, é porque eles se sentem inferiores. Problema deles, não é meu. Isso é racismo? Então você é racista porque você come cachorro? Deletaram o vídeo porque minha equipe é estúpida, igual esse senso de superioridade dos chineses. Eu que quis o vídeo e nunca o apagaria. De agora em diante, vou dizer que a China é um país de merda, uma máfia suja e fedorenta. E o mais interessante é que o jeito de lidar com essa nova crise, também causada pelo Stefano, é dizer que o perfil dele foi hackeado. E o hacker foi tão esperto que reproduziu até o jeitinho italiano de falar inglês. Principalmente o jeitinho que o Stefano costuma escrever. Olha que engraçado, né? E a Dolce & Gabbana colocou que não só o perfil do Stefano foi hackeado, como também o da marca. E aí que as devidas providências estariam sendo tomadas. O melhor foi o pedido de desculpa que eles soltaram. Que assim, é um pedido de desculpas horrível, tá? Começa assim: Domenico Dolce e Stefano Gabbana se desculpam. O cenário que eles estão gravando é horrível. Eu acho tudo da Dolce & Gabbana muito cafona, na maioria das coisas. As lojas que eu já vi fora do país, meu Deus, só coisa ruim. E o mais engraçado é que o Domênico é quem mais fala durante o vídeo. E o Stefano só no finalzinho que abre a boca. E o Instagram do Domênico não foi hackeado? Nossa, que estranho, né? E o boicote veio com tudo, viu? Várias marcas online de luxo tiraram os produtos da Dolce & Gabbana de circulação. E os jornais locais publicaram a polêmica como um dos maiores desastres da história da moda. Eu achei foi pouco. E, gente, foi um tiro no pé, viu? Porque a China representa 30% do público consumidor de artigos de luxo do mundo. Inclusive, a Versace é uma das marcas mais famosas na Ásia em geral, porque foi uma das primeiras a operar na região. Isso foi lá nos anos 80, 90. Só na China, a Dolce & Gabbana tem 58 lojas de luxo. O mais gostoso é que quem vazou os prints da conversa com a modelo foi o perfil Diet Prada, que parece que é o inimigo número 1 da Dolce & Gabbana. E esse perfil posta muitas coisas relacionadas ao mundo da moda, principalmente as polêmicas. E aí, por conta das falas problemáticas dele, cancelamento do desfile, os compradores resolveram boicotar a marca. E as vendas despencaram na China. Então você pensa, se 30% do público consumidor de artigos de luxo está na China e as vendas caem consideravelmente, pelo menos 20% da sua receita vai pro ralo. E aí a Dolce & Gabbana teve a brilhante ideia de recuperar esse prejuízo processando o perfil do Diet Prada. Uma conta no Instagram. E o pior é que o processo estava avaliado em 600 milhões de dólares. Monas, vocês são malucas? E assim, gente, o Diet Prada ele foi criado lá em 2014 por duas pessoas. Um é o Tony Liu e a outra é a Lindsay Schuller. O mais interessante, que acrescenta ainda mais sal para essa história, é que o Tony tem ascendência asiática, o que tornou esse assunto com a Dolce & Gabbana ainda mais pessoal. Na audiência que ocorreu em março de 2021, a defesa do Diet Prada falou da importância da liberdade de expressão e sobre o combate ao racismo dentro de sua comunidade. Assim, em setembro de 2021, foi a última vez que se teve notícia sobre esse caso do processo. Até essa época, não tinha nenhum resultado e analistas disseram que provavelmente não ia dar nada, que a DG ia ficar no prejuízo mesmo. Poxa, exigir 600 milhões de uma página no Instagram? 600 milhões de dólares! E ainda deu errado Dolce & Gabbana. Poxa! Além do que,
A da Eti Prada fica nos Estados Unidos. E a Dolce & Gabbana estava na Itália. Ou seja, não é simplesmente, ah, eu vou processar ele de um país para o outro. É todo um processo, é toda uma burocracia que não valeria a pena. Não valeria a pena prosseguir, né? Porque eles ainda assim estavam tentando reaver o prejuízo. Essa polêmica da DG provavelmente foi a que mais fez barulho na Ásia. Mas não foi a única. O povo começou a resgatar umas tretas que aconteceram no ano anterior, em abril de 2017. Porque eles fizeram uma campanha que deixou todo mundo bem satisfeito, sabe? O que, que aconteceu? Os modelos apareceram com roupas de luxo, só que junto de pessoas e locais bem simples. E aí não pegou bem. A Dolce & Gabbana, depois de reclamações, tirou as fotos de circulação, só que apenas no Google chinês, o Weibo. E aí deixou pelo resto do mundo afora. Não só em ferramentas de busca, mas também no Instagram. Eu acho que foi só tapar o sol com a peneira e deixou a coisa ainda pior do que já tava. E se a gente for voltar assim um pouquinho mais no tempo, em 2012, eles gostam de causar com o mercado asiático. Em Hong Kong, lá em janeiro de 2012... a marca proibiu que a população local tirasse fotos de dentro ou do lado de fora da loja, alegando que eles estavam apenas tentando proteger seu patrimônio. Um detalhe que deixa a história ainda mais absurda é que os turistas, né, estrangeiros que visitam o local, poderiam fazer essas fotos tanto de dentro quanto do lado de fora da loja. O que você entende? Que nas entrelinhas, pessoas locais não eram bem-vindas. E o que aconteceu? Rolou o protesto. Eu amo que o povo resolveu protestar assim, DG, Dust and Garbage, poeira e lixo. E aí eles soltaram um pedido de desculpas, como sempre, falaram que tá aprendendo. E a gente vê que assim, anos depois, não aprenderam. É claro que sim, também tem outra coisa que é, em se tratando de uma marca de moda, você acha que não ia ter uma acusaçãozinha sequer de plágio? Claro que tem. Em 2021, a empresa espanhola de cerâmica Sargadelos, parece uma coisa de sal, né? Acusou a Dolce & Gabbana de copiar os padrões de suas peças tradicionais. Se você for olhar, gente, é muito parecido. Sem se contar que em 2015, algumas peças haviam sido acusadas também de serem plagiadas pela artista colombiana Adriana Duque. Ela tinha feito uma coleção para fotos de criança usando fones de ouvido cravejados. Uma coisa bem barroca, do jeito que a Dolce & Gabbana gosta. Só que foi em 2011. E aí a artista tomou medidas legais sobre, processou eles que fizeram essa coleção em 2015. Enquanto muitas celebridades por aí seguem usando coisas da marca e fazendo campanha, inclusive, Bella Hadid e Dua Lipa vão pelo lado contrário, junto com a Versace, que é o lado bom da força. Em 2021, a Bella Hadid, inclusive, postou esse print aqui de uma conversa sobre celebridades que estavam no desfile em Veneza naquele ano. E aí ela, eu e a Dua estamos tipo, o que está acontecendo? O jeito que apenas um cheque, um dinheiro, faz as pessoas perderem a própria consciência é constrangedor. O mais interessante é que, assim, ao longo desses anos, a Dolce & Gabbana mostrou diversas maneiras de como não agir em relação a muitas coisas, especialmente quando o assunto é patrimônio cultural de outros países. E isso gerou uma variedade de polêmica: homofobia, racismo, xenofobia, machismo. E o pior é que a marca continua em alta, continua lucrando e segue no comando de Stefano Gabbana e Domenico Dolce. Assim, claro que eles estão tentando limpar a imagem deles até hoje. E a ajuda mais recente veio das Kardashians e agora com a Anitta. Será que chegou no momento da Dolce & Gabbana colocar outras pessoas no comando? Porque muita grife tem feito isso. Ou será que não faria sentido? A Dolce & Gabbana não terá um centavo do meu dinheiro jamais. Não é porque eu não tenho dinheiro para comprar, é porque eles não merecem. E aí eu fico me perguntando que será
acreditar realmente que eles aprenderam com os erros do passado. E eu fico contando nos dedos o momento que vai ter uma próxima polêmica envolvendo o nome desses dois ou o nome da marca. E você, acha que eles aprenderam ou não? Gostaria de ouvir sobre outras grifes de luxo que causaram pelo mundo? Comenta aí. E muito obrigado pela sua companhia, Cristal. Eu te espero no próximo vídeo. Um beijo, neném.